chuta, chuta, chuta! Como é que é, malta? Daqui é o Gonçalo. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. No vídeo de hoje, irei-vos trazer então aqui o primeiro episódio da nossa nova série aqui no canal, que é a do CR7 rumo à final do Euro. Pois é, esta é a nova série que eu vou trazer agora para aqui durante as próximas 3, 4 semanas, depende do que aconteceu durante a série, não é? Mas o objetivo é entre 3, 4 semanas, que é o tempo do Euro, e portanto, eu espero que vocês gostem da série. Esta é a equipa que nós vamos começar a série, pois é. CR7 rumo à final do Euro, nós tínhamos que ter o CR7. Isto é uma conta nova, eu tive que fazer trade aqui para ter o dinheiro. O Cristiano Ronaldo está comprado e esta é a nossa equipa inicial. Como vocês podem ver, temos aqui uma equipa com Cristiano Ronaldo e 10 jogadores de bronze não raros, sem ser portugueses. Antes de mais, deixem um like, subscrevam e ativem o sininho para receberem os vídeos de quando eles saírem, não é? Se vocês gostaram desta série, malta, agradeço, deixem o apoio. Realmente vai ser uma série que eu vou trazer diariamente aqui para o YouTube e na Twitch. Isto aqui no YouTube são o resumo do dia anterior, portanto. E quem perder as lives, não se preocupem que no dia a seguir o vídeo sai no YouTube. Isso, como vocês podem ver, opa, look muito bom, não é? Mas já, deixa-me então explicar-vos então o que é que consiste. Nós começamos então a série com esta equipa que vocês estão a ver, então, como já disse, com 10 jogadores de bronze não raros, sem ser portugueses. E então em que é que consiste a série? Vou-vos aqui mostrar então as regras. As regras são as seguintes então. A cada vitória, nós temos direito a 2 jogadores de upgrade, a cada empate nós temos direito a 1 jogador de upgrade, a cada derrota não temos upgrade na equipa e temos um bónus que é a cada gol livre direto do Ronaldo, nós temos direito a 1 jogador de upgrade. Isto, claro, este bónus fica apenas ativo até termos a equipa toda de prata não rara. A partir do momento que temos uma equipa full prata não rara, nós deixamos de ter este bónus e, portanto, passa a ser só apenas as três primeiras coisas da vitória, empate e derrota. Vou jogar na versão da PS5 porque quero uma vitória à versão da PS5, sei lá, porque sim, vai ser diferente, tem melhores gráficos e tudo, portanto, para trazer uma série é melhor. Portanto, estas regras são muito simples. E então, em que é que consiste os upgrades? Que é para vos explicar. Os upgrades consistem basicamente no. Temos esta equipa aqui de bronze não raro, sem ser portugueses. Agora, a partir de cada vitória, temos dois jogadores de upgrade, não é? Como eu falei. E nós, a cada dois jogadores, vamos dar upgrade para dois jogadores de bronze não raro portugueses e vamos assim até completar uma equipa completa de jogadores de bronze não raros portugueses. Depois, a partir do momento em que temos uma equipa completa de bronze não raros portugueses, nós, a cada, por exemplo, ganhamos um jogo, temos dois jogadores de upgrade, vamos comprar dois jogadores de bronze raros para a nossa equipa, cada empate compramos um. Por aí. Portanto, acho que é simples perceber, o upgrade é basicamente a versão seguinte, neste caso a versão seguinte nesta equipa vai ser os bronze não raros portugueses, mas a partir dos bronze não raros portugueses vão passar a ser os bronze raros, prata não raro, prata raro, ouro não raro e ouro raro e depois então cartas especiais no fim. O objetivo é, durante estas 3-4 semanas, nós chegarmos ao final das 3-4 semanas com um Elite ou Elite 1, depende do que nós conseguirmos então no FUTCHAMP, mas. E então estes upgrades são apenas feitos no Division Rivals, portanto nós temos de segunda até quinta para conseguirmos fazer então os upgrades. Nós apenas vamos conseguir jogar, ou apenas vão-me permitir jogar para ter a equipa melhorada para o fim de semana, para o Weekend League, apenas de segunda à quinta no Rivals. Sexta-feira não jogamos Rivals, sábado não jogamos Rivals, nem domingo jogamos Rivals. Se chegamos à sexta-feira com a equipa que está, é com essa equipa que vamos. Se gostaram da ideia, agradeço que deixem o like e deixem o vosso apoio se realmente acharam a ideia interessante. Subscrevam e ativem o sininho para não perder os vídeos quando eles saírem, que vai sair vídeos todos os dias agora dos resumos das lives. Portanto, é isso. Muito obrigado a todos e vamos então jogar com esta equipa incrível, não é? Vai ser bonito jogar com isto. Mesmo de aprender. Opa, o que eu fiz foi os jogadores de. Foi packs de bronze, mano. O que eu fiz foi packs de bronze ontem, basicamente. Aí, a primeira equipa começamos como? Aí, isto vai dar rápido. Inversão da PS5. Ai, vou passar tão mal. Ui, que sei. Bora, guarda. Oh, shit. Não consegue, Bora, né? este guarda-redes é grande rei. Mete ali. Cristiano Ronaldo vai passar. Ui, ui, Cristiano Ronaldo faz o primeiro da série. Bang, Cristiano! Bang! Let's go! Sim! Lá no Ronaldo. Ai, que estouro, senhor. Era penalti. Muito bem defendido. Olha, olha outro bolo. Já foi. Que bolinha do Bowery. Que bolinha do Bowery para o Cristiano Ronaldo. Puf.
Time, Cristiano Ronaldo, ora! Let's go! 2-0. Que bolinha do Bowery! Centrais, ali em cima, a entrar. Bang! Nope. O homem com o caminho todo, ele consegue meter a bola quase 1 metro à frente. Ui, Cristiano Ronaldo mete por cima. Que bolinha, Cristiano Ronaldo! Bowery, dominou! Bang! Bowery a fazer também o dele! Ora! Portanto, está no Cristiano Ronaldo, papai. Iltuil, aí vai ele. Papai Cris vai bem embalado para o 3 golo. O quê? Como? Já está, hat-trick. Nem falar sei, vejam lá. Nem falar sei, está feito. Hat-trick do papai. Sim! Cristiano Ronaldo no meio. Ui, já meteu também no Cristiano Ronaldo novamente. Cristiano Ronaldo vai fazer o golo. Já está feito. 4 golos do Cristiano Ronaldo no primeiro jogo. Sim! Stadium of Light, acho eu, se não estou enganado. Ui, papai está muito DDA. DDA! 5-1. Não, 6. Tem metido, está no Bowery. Bowery, ball roll. Deixou o Kimpembe para trás. Bowery! Não consegue, né? Depois estou para o guarda-redes. Bowery faz o will-to-will dele. Jesus. O Bodio. Muito bem. O quê, juiz? Não é possível. Isto é penalti. O meu amigo, isto é penalti. Juiz, ladrão, porrada, solução. Eu já sei onde é que tu vais bater, senhor. Não te preocupes que eu já sei onde é que tu vais bater. Vais bater ali no canto em cima, à direita. Penalti roubado não entra, meu caro. Está feito. Mais um para o papai. Então damos a então aqui na situação. Bruno Jordão chega à equipa e Aveiro, então, Brandon Aveiro chega também ali para a posição de médio centro ofensivo. 6. Tá, fica 6, está bom. Para mim já está bem alto. Se para vocês não tiver muito alto. Tá bom. Sim, eu disse, Luís, eu disse, então, mas eu disse, tipo, nós íamos ganhar, eu ganhava. Já meteu? Que bolinha no Bowery? Será que ele chega primeiro? Ui, anda Bowery, é penalti! Calma, no Nedri, está no Papai Cris, está ali primeira, Papai Cris, e vai ele, Cristiano Ronaldo, bang, Ronaldo a fazer o primeiro. A média defensiva, Chiorredes, anda a bater, tu bates bem. Difícil. Bang, está no papai. Ui, já foi, papai Cris? Já está. Que bolinha do papai. Fazemos então o 2 a 1. Calma, dali. Bowery, Cristiano Ronaldo, que dupla de avançados. Já meteu o Bowery. Que dupla. Que troca de bola. Papai Cris, ball roll. Bang. Está feito. Let's go. Mas é com E, Luís. Tucker. Não. Esse é o tal do Mula. Vermelho. Ai, Jesus. É vermelho. Ai, Jesus. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Olha o Bowery. Isto foi é um triângulo. Calma. Já nos entalámos. Mexi o redes. Não, não deu na mesma. Não sei, isto é, nós apanhamos gajos das divisões em que estão. Agora, nós... Merda, isto é... Aqui no meio, que ele vai meter no Isaac. No Isaac Newton, ele conseguiu passar e gol. Mas conseguimos levar a reviravolta. Oh meu Deus! Ah, vamos lá ver a equipa do homem que está esperando. Cristiano Ronaldo Tots. Oh my gosh! Papai Cris tirou da frente o varão e faz o primeiro. Bora! Pronto, temos aqui um artista. Sai! E sofremos. Fuck! O Eric, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, está lá, 2-0, não, 2-1. Cristiano Ronaldo, aí vai ele, para mais um, está feito. 3-1, Cristiano Ronaldo. Olha, espetacular. 800 coins por ele. Chega aqui a nossa terceira upgrade, André Teles, médio defensivo do Marítimo, aqui para a posição de médio defensivo, vamos mostrar aqui com o Bruno Jordão. Quarta upgrade aqui na equipa, Nené, jogador de Santa Clara, chega ao plantel aqui para a posição de médio centro. E começa aqui a formar-se uma equipa bem interessante. Jogos de placement. Se ganharmos mais dois jogos ou ganharmos mais um, vamos ganhar para aí 50 capas. E o dinheiro vai chegar. Vamos apagar rápido aí estes gajos. E primeiro gol de cruzamento. E já está. Não liguei não, portanto. Que bolinha que está, Ronaldo. Muito bem. Está o Teles, é o nosso meio defensivo. Que defesa. Sobrou. Bang! Bora, Teles. Meu coisa. Bowery. Bowery. Que gol.
Ui, pô a bola. Está no Cristiano Ronaldo. Já foi. Olha aí, Manel! Deitou. São bada rápido. Boa troca de bola e gol. Boa troca de bola, por acaso. Ataca bem. Ele corre. Oi! E segura. Dá no papai de novo. Já foi. Bora, Cristiano. Está feito. Bora. Calma, ele vai meter aqui na linha. Cuidado com os cruzamentos do outro lado. Cuidado. E mais um gol de cruzamento. Não é possível. Meu Deus, isto é muito... Só gol de cruzamento, este gajo. Estou a ver. Ele pode fazer cruzamento de jogo todo que marca todos, basicamente. Choudhury. Saiu da frente. Cristiano Ronaldo. Está feito. Mais um do papai. Aparecem bastante na frente. Os meus laterais e tudo isso. Ui, que boa troca de bola. Dá no Cristiano Ronaldo outra vez. Cristiano Ronaldo, ele tuiu. Está feito. Let's go. Mais um. Muita calma nessa hora. Canto curto. Boa, dá para segurou. João Mário. Outra vez para Quaresma. Cruzamento. Cabeça do Ronaldo. Gol! Assistência. Boa. Muito bem, Nené. Ok. Enterrou. E vai ele. Ei! Derei! Lá no Bowery. Bowery dominou. Colosso. Este Bowery parece um jogador de ouro. Puto, o gajo te segue. Muito bem. Eu estou a fazer um passo de calcanhar. E nós tentamos fazer um passo de costas porque o boneco não vira mais cedo. Mexeu redes. Mais um bocadinho. Bola rolo no guarda-redes. E Nené também na estreia. A fazer o dele. Cuidado aqui com o... Oh, shit. É triste, é triste. Então, como nós ganhámos aqui o nosso terceiro jogo, temos direito então a mais dois upgrades na equipa. Nós vamos neste momento fazer o upgrade aqui do Luís Silva e também aqui do Luís Mata. Vamos meter aqui o nosso novo defesa esquerdo e o nosso centralão novo também aqui, o Luís Silva. E faltam-nos apenas então dar upgrade em 4 posições no guarda-redes, no central, no lateral direito e também no ball area, ponta de lança, e ficamos com uma equipa full bronze non-rare de portugueses. E agora já vais jogar nessa conta? Também, vou jogar na minha sempre até às 14, provavelmente. Não está fora de jogo? Ui, não estava fora de jogo, juiz. Ah, mãe, não estava. Estes gajos dele mexem-se bem, dá bem, puto. Boa jogada. Puta, é difícil, tá? É difícil com esta equipa do bronze defender estes gajos. Hey, mano, sejam todos bem-vindos aí por parte do Vítor. E sofremos. Com isto fica difícil, com esta equipa do bronze fica difícil. Isso. Isso. Vi. Por favor. Está lá, conseguimos marcar um. Ainda é possível. Nós estamos a jogar bem, só preciso acertar na finalização. Tirávamos. É muito colo. Isto é. Só assim. Calma. O guarda-redes só se deixa cair nessa tira. Ainda é possível. Nós... Olha aí mais dois joguitos. Ui, olha que top. Incrível. Vamos 3 para 4. Oh, shit. Muito boa jogada do nosso adversário. Shit, não está... Cristiano? É de Portugal! Aí, o gajo é badalento. Meteu no Cristiano? O que é que eu estou a fazer, puto? Irineu? Você não sabe nem eu. Oh meu Deus, chuta, mano. Chuta só, mano. Estou a inventar para caraças. Bem. Ei, sou muito boneco. E gol. É triste, pá. Eu tenho que fazer os meus golos. O gajo a segurar aqui fora de jogo. Também queria. GG. Gol. Bora, Cristiano. Será que dá? Será que dá para o empate? Não. Difícil. Que desafio que isto vai ser, meus caros. Vai ser um desafio incrível. Vamos lá. Ui, meteu? E meteu a bola aqui no AK. Está lá, Cristiano. Bora fazer. Vem pro fute. Bora. Bora, tenta ganhar isto. Jesus, Cristiano! Jesus! Que golazo!
Vou já dizer que não era aquilo que eu queria fazer, mas... Cristiano, por favor. Let's go! Bora! Bora, papai! Ele decide dar no Boeri, que decide fazer o 4-0. Incrível! Vai para a frente. E gol. Fuck! E olha-me esta defesa. 2 para 4. Que doença. Olha que vai estar a enterrar. Não enterrou muito. Fuck! Double Harry. Sobrou? Mano, este Double Harry é tipo incrível. Incrível este Double Harry, mano. O gajo conseguiu passar ali no meio de toda a gente. Double Harry volta para trás, dá no meio. Isso, dá no Aveiro. Será que a Aveiro vai conseguir fazer? Mais um gol. Let's go. Vamos lá. Good. Bem, nós temos aqui mais dois jogadores de bronze não raros no clube. Opa, eu acho que o Double Harry vai ter que se despedir. Temos aqui dois, exatamente. Temos o João e o João Pedro. Ficamos ali então. Com isto assim, ficamos. Faltam apenas dois upgrades para ganhar, não é? Caras, que pa boa. Tá lá, let's go, Cristiano. Bora, bora. Muito João agora na equipa. Ui, que é isto? FIFA 19? Ui, FIFA 19, o que é isto? Uma, foi logo. Bela bola, bola, bora, bora, Cristiano. Bora, bora, por favor, corre, corre, Cristiano, corre. Ele mexeu o rede, let's go. Está lá. Bora, Cristiano, bora! CP para aí, está no meio. Cristiano? Oh my gosh! Conseguimos? Bem. Aí, o Ronaldo já fugiu. Não fugiu nada. Está aqui, bora! Conseguimos aguentar ali com o Aveiro, bora! Sobrou, estamos no colo, DDA. Cristiano Ronaldo, e vai ele. Buh! Que bujarda! Buh! Let's go. Por favor, vai embora, por favor, vai embora. Let's go, está feito. Eu vou ter que meter aqui um médio direito, acho eu. Só confirmar aqui, mas acho que vou ter que meter um médio direito. E 200 coins aqui, um right mid, um médio direito, a defesa direita, está feito. Está resolvido o problema da questão da cena. O quê? Está aqui a nossa equipa, então. Conseguimos os upgrades todos na equipa. Rapaziada, este foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Pá, para o primeiro episódio conseguimos então trazer a equipa toda full bronze non-red. Portuguesa, Cristiano Ronaldo está 8 jogos, 27 golos, 4 assistências, não tenho o que dizer. Nós perdemos alguns jogos, é difícil ganhar todos, portanto nunca estava com a expectativa de então ganhar todos os jogos, mas conseguimos então ganhar bastantes, o que deu para então dar upgrade à equipa toda e já estamos com uma equipa full bronze non-rare de portugueses e vamos assim para o próximo episódio então, que é amanhã. E portanto, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem um like, subscrevam e ativem o sininho para receber as notificações de quando os vídeos saírem. Links da Twitch, tá, nós fazemos isto na Twitch todos os dias, portanto passem lá. E, portanto, sigam também nas redes sociais. Link do Coach também está na descrição. Qualquer coisa, mandem mensagem. Daqui foi Gonçalo, até à próxima. Força Portugal, bora, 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 bora. Este foi um bocado bosta este final. Aqui o Bora Portugal não deve entrar no vídeo.